orando na palavra de hoje, vamos orar o Salmo 91, que diz que pode cair 1.000 ao nosso lado, 10.000 à nossa direita, mas nós não seremos atingidos. No nome de Jesus, vamos orar. Senhor, nós declaramos agora a Tua palavra, porque a Tua palavra é verdade, é verdadeira, ela é fiel, oh glória, aleluia! A Tua palavra, Senhor, pode despedaçar o mal, oh glória, aleluia! Então, no nome de Jesus, nós declaramos, pode cair 1.000 ao nosso lado, 10.000 à nossa direita, mas nós não seremos atingidos, no nome de Jesus, não é porque nós estamos debaixo das Tuas asas, Senhor, nós profetizamos, eu profetizo que nós estamos debaixo das asas do Todo-Poderoso e por isso estamos protegidos, no nome de Jesus, amém.